Twitter é processado pela monarquia britânica por não pagar aluguel. O Twitter está sendo processado pelo espólio da coroa britânica por não pagar aluguel da sua sede em Londres. Os escritórios da rede social da capital inglesa ficam no centro da cidade, perto da Praça Piccadilly Circus. Segundo a BBC, a ação está sendo movida pelo Crown Estate, que administra as propriedades agora pertencentes ao rei Charles III. Twitter processado pela monarquia britânica por não pagar aluguel. De acordo com o The Guardian, que divulgou a notícia nesta terça-feira, dia 24, a ação foi protocolada alguns meses depois da tumultuada aquisição do Twitter pelo bilionário Elon Musk em outubro do ano passado. O pagamento de empréstimos para honrar a quitação de 44 bilhões de dólares pelo serviço de microblog tem gerado uma situação de aperto financeiro que agora se refletiu no corte de 7 mil funcionários da empresa. Twitter é processado pela monarquia britânica por não pagar aluguel. O Twitter está sendo processado pelo espólio da coroa. O Twitter está sendo processado pelo espólio da coroa britânica por não pagar o aluguel de sua sede em Londres. Os escritórios da rede social da capital inglesa ficam no centro da cidade, perto da Praça Piccadilly Circus. Segundo a BBC, a ação está sendo movida por Crown Estate, que administra as propriedades agora pertencentes ao rei Charles III. De acordo com o The Guardian, divulgou a notícia esta terça-feira de 24, a ação foi protocolada a De acordo com o The Guardian, que divulgou nesta terça-feira, dia 24, a ação foi protocolada alguns meses depois do tumultuamento da aquisição do Twitter pelo bilionário Elon Musk em outubro do ano passado. O pagamento de empréstimos para honrar a quitação de 44 bilhões de dólares pelo serviço de microblog tem gerado uma situação de aperto financeiro que logo se refletiu no corte de 7 mil funcionários da empresa. A suspensão de pagamentos de aluguéis de seus imóveis tem sido uma das medidas adotadas pela administração Musk para economizar dinheiro. Segundo a imprensa norte-americana, em sentido, o passarinho azul tem sido processado por vários proprietários de imóveis dos Estados Unidos, na sede de Londres, diz o Daily Telegraph. O logo da empresa já foi até retirado, embora alguns funcionários ainda trabalhem no local. O que diz o Twitter? Provocado pelo The Guardian, o Twitter não emitiu qualquer tipo de comentário, mesmo porque o departamento de comunicação foi uma área extinta pelo novo dono. Com o afrouxamento da mediação e aumento dos discursos de ódios, a mídia social pode ter sofrido uma queda de até 40% do seu faturamento. Após a demandada de mais de 500 clientes de alto perfil como Audi e Pfizer. De acordo com o diretor do escritório de advocacia, Reed Gemont, John Wallace, que está atuando no processo, a audiência entre espólio da coroa e o Twitter provavelmente ocorrerá nos próximos 6 meses. Conforme advogado, a recessão econômica vivida pelo Reino Unido pode levar a um reajuste no valor dos aluguéis reatrasados. O Crown Estate é considerado um dos maiores proprietários de terra do Reino Unido. Apesar de um extenso portfólio de imóveis pertencente ao novo rei, ele não detém sua posse privada. Toda a receita obtida com aluguéis vai diretamente para o Tesouro Britânico para gastos públicos, ficando com o monarca com a chamada subvenção soberana.